coragem. Só que você sai em desvantagem se você não tem fé. Se você não tem fé. Te mostro um trecho, uma passagem de um livro antigo, pra te provar e mostrar que a vida é linda. Dura, sofrida, carente em qualquer continente, mas boa de se viver em qualquer lugar.有活力都是非常之不错的，但就对面就真的是高质素的进攻球员。哇，无论依高的超靓的直传，还有利安高拉斯一脚都是很精彩。尤其是伊古力阿仁加强功力换入了利安高，这个调动在49分钟就见效了。他接应迪布利的传球，禁区顶射个地波入网，为球队追成较接近的比数。三分钟之后，这位巴西前锋在右路大下大下突然起脚，可惜只是中名弹出。54分钟，唔知呢位巴西前锋啊，入咗嚟只系两分钟就入波啦。佢接应长传，连过几名元朗守卫，扭埋龙门先射入，帮富力扩大领先优势到4-0。